Vai, Flecha, sai. Te manda. Tá muito quente, por isso que ele tá aí dentro d'água de molho. Ih, tá muito devagar. Conseguiu. Agora ele vai embora se não tocar de novo. É só daqui uns 15 dias para ele sair de novo. Por isso que o nome dele é Flash, porque ele é muito rápido, ó.